E eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês de Minecraft. Só que esse Minecraft aqui é outro. Ele não é o Edition, porque o Edition é caro e eu não tenho crédito. Então vou ter que ser esse aqui mesmo. E eu tô gravando aqui assim. Agora que eu acostumei a gravar. A Maria tá aqui comigo. Fala oi, Maria. Oi, meninas. Oi, meninos. Tudo bem com vocês? E, gente, eu tô construindo, né? Porque ela não tá construindo nada. A gente tá construindo a fazendinha. É muito fofo, gente. Vocês têm que abaixar esse jogo. Quando você chega no nível mais alto, você tem pessoas. Ai, será que eu vi ela? Muito longe. A gente já foi no McDonald's, gente. É muito legal. Se vocês quiserem que a gente vá no McDonald's também nesse episódio, a gente vai, né, Maria? Uhum. A gente quer que vocês vejam o McDonald's, que muita gente faz. E tem alguns inscritos que faz uns mapinhas pra gente explorar. Né, Maria? Uhum. E a gente tá terminando. Gente, daqui uns dias vai passar meu aniversário e com certeza eu já vou estar gravando pra vocês. Poucos dias agora. Terminamos, gente! Talvez, meninas, a gente vai... Eu e minha mãe, ou meu irmão, tanto faz. A gente vai... Gente, desculpa ter fazer isso daqui. É porque tem um probleminha técnico. Desculpa. Eu e minha mãe, meu irmão, que vocês vão conhecer. É o Guigui? É o Gui, quer dizer? Eu não sei falar. O Bibi. É o Bibi. É muito fofo, filho. Agora vamos construir mais alguma coisa? Eu quero ver essa casa. Oh, Bruno, quero ver essa casa. Tem escola também, ó. Muito fofo, menino. Eu Tem queria a Torre comprar o... Eiffel. Ai, fofo. Tem a casa... Meninas, Casa branca. A casa branca. Ai, gente. Nossa. Vamos construir lá aquela lá que tinha. Esse aqui, ó. Onde é que vai ser? Pode ser aqui, ó. Eu gosto de fazer tudo assim bem do ladinho pra ficar mais bonitinho. Mais organizado. Oi, tá bom. Aqui. Assim tá bom? Uhum. Onde é que é a entrada nesse negócio? Assim Aqui. ou assim? Não, daquele outro lado. Assim? Não. Assim? Não. Assim? Assim. É. Oh. E, gente, casa pequena. Mas a gente tem que... Maria, sabia que tem cabana moderna aqui? Que legal. A cabana moderna vai ser minha casa. Meninas, meus 12 anos, eu tenho que mostrar a minha festa pra vocês. Porque vai ser de Paris. Eu já escolhi meu vestido. Eu escolhi tudo. Por quê? Porque ela pode. É porque minha mãe, gente, minha mãe é confeiteira e ela faz festas. A festa dela vai ser linda, como sempre. Ela fazia minhas festas. Só que nesse ano ela não fez. Ela é culpada. Hoje ela vai ter o aniversário de 16 anos pra fazer. Barulho de... Eu gosto de cor. É porque... E dia 17, meninas, ela tem outro aniversário pra fazer. Ai, bom. E talvez... ela vai poder comer bolo. E talvez, meninas... Você não vai pro aniversário, tá? Vai sim, vou convidar ela. Bicho, o aniversário já passou, minha querida. Não, de 8 anos. Ela tem 5 anos. Eu não vou convidar ninguém, só vou convidar o papai e a mamãe. Mas eu vou estar aqui, minha querida. Eu posso convidar muito bem a Maria. Vai lá pra casa, mãe. Dormir lá. Papai não vou convidar mãe. Eu vou pegar seu carregador, né? Está. Ou, espera. Deixa eu jogar um pouquinho. A Maria vai jogar um pouquinho e vocês vão ver ela jogando mesmo como... Eu vou pegar o carregador, gente. Menina, é muito difícil. Você não vai sua vida. Braga, não mexe nesse troço. Assim que você coloca o bloco, ó. Ah, tá. Entendeu? Deixa eu jogar de soco. Vai embargar pra no celular, não é meu? Meninas, a Bia tá aqui, né? Ela quer jogar, mas tem que ver com a Bruna, porque eu não sou a dona, né, do celular.
Então, eu estou jogando aqui, meninas, como eu nunca joguei. A bruxa... Gente, desculpa aí, você quer ver que tá meio doida. Desculpa, meninas. Espera um pouquinho. Tchau, meninas. Tchau, fui. A Bia foi. Não, vocês têm que falar. É que eu vou ter uma conversinha com a Bruna. Não, vai lá pro nosso quarto. Meninas, esse jogo é muito massa. Não é massa, não. Não é muito massa, não. Discutir casas. É que não é Minecraft normal. Menina, é muito fofo. Olha que lindo. Mãe. Tá no cancelar. Ai, que droga. Gente, desse vídeo vai ficando por aqui. É porque deu um erro de gravação. Deu um problema técnico. E tchau, até o próximo vídeo. Beijo.